Pois é, gente, 3 dias de glória, não podia faltar Flávia Almeida, que é uma das organizadoras aqui do evento. Flávia, conta um pouquinho pra gente como está sendo essa organização, como é que está sendo a expectativa. Bem, paz do Senhor, né, para vocês. Gente, a organização está uma bênção, né? Nós estamos aqui agora participando desse trabalho que está sendo uma bênção, muita unção de Deus. A gente na expectativa de do Senhor operar e realizar muitos milagres aqui nessas noites, nesses 3 dias, né? Minha amiga, que satisfação poder vê-la aqui nos 3 dias de glória, hein? E Ana, nós registramos um momento que você estava cantando. Que louvor lindo é aquele? Fala um pouquinho pra gente da mensagem desse louvor. Esse é o louvor O Decreto. É uma canção do meu novo CD, O Som da Adoração. Essa canção fala de Daniel, né? Enquanto Daniel orava, insistindo com o Senhor por causa de uma bênção. E o Senhor deu vitória a Daniel. E assim será nos 3 dias de glória. Vem, insista. São 3 dias de glória para um ano de vitória, né? É isso aí, gente. Tá dado o recado. 3 dias de glória para um ano de vitória. E olha só, pessoal, olha quem tá com a gente aqui, Vânia Marques, essa pessoa linda, maravilhosa, marcando presença aqui nos 3 dias de glória. E aí, Vânia, o que você tá achando? Menino, é um evento que eu gosto muito de participar, se eu não me engano, é o 5º que eu participo. E tem sido uma bênção, não só para minha vida, mas para várias vidas. E aproveitando, eu queria te fazer um convite, tem mais 2 dias para você estar participando conosco dos 3 dias de glória para um ano de vitória. E que louvor lindo que você cantou. Aqui, qual a mensagem que a pessoa recebe ao ouvir esse louvor que você cantou? Então, a mensagem é a seguinte, que independente se as coisas estão acontecendo da forma que você projetou ou não, muitas das vezes nós pensamos assim, ah, mas a minha vitória está tão distante, a promessa de Deus está tão distante, mas na verdade quando nós olhamos, ela está mais perto do que imaginamos, porque fiel é aquele que nos prometeu. Se ele te fez uma promessa, creia que ele vai cumprir, no tempo certo, na hora certa, ele vai cumprir. Glória a Deus, amém, recebe aí, hein? Você pode gritar, falar com o estranho, fazer o que for, você pode fazer o que for, se você estiver debaixo da mesa, só tem migalha. Se você estiver debaixo da mesa, só tem que tomar o seu lugar acima da mesa, se assenta na mesa de Deus e vai ter pão para a sua vida. E olha só, gente, o preletor do primeiro dia dos 3 dias de glória é o meu amigo, o pastor Kleber Araújo. Pastor Kleber, que prazer receber o senhor aqui, hein? Prazer todo meu. Bênção demais, um evento fantástico, né? Começamos muito bem, pela graça de Deus, né? O senhor se revelou na casa, o culto foi fantástico e o prazer é todo meu. E pastor, fala da palavra, um pouquinho da palavra. Que palavra poderosíssima, hein? Nossa equipe estava aqui acompanhando, mas recebendo esse maná do céu. Que bênção, ficamos gratos a Deus, sabendo que a honra é toda dele e ele nos usa pela misericórdia eterna dele. É bem na verdade que muitas vezes não sabemos qual é a proporção daquilo que Deus vai fazer no culto ou em qualquer evento, e ele sempre nos surpreende, como nos surpreendeu aqui hoje. A mensagem foi desafiadora, mas o Espírito de Deus tomou a frente do culto e foi bênção demais. Graças a Deus recebemos. Maravilha. E Kleber, muitas pessoas não puderam estar aqui nesse dia. Qual o recado, qual a palavra que você tem para essas pessoas que estão acompanhando aí o nosso programa? Sim, claro. Você que está aí, que não deu para vir hoje é um dia de semana, dependendo do seu trabalho, da sua atividade secular, vê nos outros 2 dias. É fantástico o evento, acontece uma vez por ano, são 3 dias de glória para um ano de vitória. É um evento que você vai plantar a semente para colher todo ano. Venha, traga mais pessoas, convide seus familiares. O evento é fantástico, é atmosfera espiritual fantástica, a presença de Deus enorme. Vale a pena você vir.